Beleza. Beleza. Mano, agora é a hora. Agora é a hora. Ah, não. É, mano, que eu tô abrindo aqui. Sushi. Abriu um negocinho aqui, mas não tá vendo não aí, ó. Não. Aí começou a fechar. Começou a fechar. Assim, ó. Depois me está cheio. Com certeza, né, meu? Oh, consideração. Você bem naquela onda. A minha cuida bem, né? Sem diversão. Logo que... É hoje. É hoje. Ali, não fosse mesmo. Ah, não. Bora. Começa aqui. Nossa, da diabo. Eu tinha que fazer mesmo. Amarrar o silos. É o silo. Não dá com o silo. Oi. Aqui o parque. Ai, verdade, parque. É pra ele. Passar no parque não, ele. Aqui, não é pra cá. Calma! É, meu filho. Eu vi sons. Ah, meu Deus. Cadê tu? Eu tô aqui, Diogo. Oi. É os tricos. O que tu gosta assim? Me, velho. Retardado. Meu. Meu, viu o barulho dele. Viu o barulho. Não tem barulho nenhum. Calma de falar. Pera. Depois, volta aí, pera. Calma, então. Não fala não, liga por favor. Voltou lá. Vem cá, Bel. Olha pessoal, bem aqui. Os corpos bem aqui. Eu vou dar com você pra cá, porque... Isso aqui... Não cansei, né? Nossa. Ai, não. Isso. Não é inteligente, não, hein? Acho que é embaixo de agora, não, meu. Ah, dá pra entrar. Não. É, meu. Parabéns. Isso aqui é uma repetição novo. Tem barulho. Na volta. Sai. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus, eu acho. Isso aqui já é bicho. Eu acho só. Eu tô junto de coisas que não tava. Deixa eu acabar. Oh, Pac. Agora perto. Eu vou. Não, vou dar frente. Não vai quebrar essa coisa aqui. Aqui. Cuidado. Ai, meu Deus. Foi. Esta coisa aqui. Tô com medo daquela aqui. Ah, tá, meu! Calma, não. Eu fui atrás, mas... Assim... Fala aqui... Mas isso... Digo, gente... Tipo... Ah, tá bom. A gente move aqui no ataque. A gente... Ninguém dá... Assim que eu vou fazer... Ai! Foi isso, mano? Calma. Eu tô cerrando vendo, não deu nada. Porra, eu não sei o que é. Minha casa. Foi, não, foi no mandou. Ah, bom. Entendeu, Bel? Não conhece. What the fuck? Eu não vou pra minha casa, eu chuto nele. O cara sabe o que é daqui? Ele não, Bel. Ah, velho. Ai! Ai, meu coração. Ai, meu coração. Acho só um negócio. Vou caçar, né? Deixa eu saber. Bom. Onde tá aqui? Eu quero. Ei, cara, tá aí! Ai, meu Deus. Ai, que... Ai! Ligou essa cena. Fica aqui. Tá. Mas não vai ver a cara. Mesmo. Calma, mano.
Ah, mano. Eita. Eu já tá vendo. Não. Não quero ir. Isso não é pra ele. Tá vendo? Tá vendo? Tá aí. Olha aí, ó. Olha aqui. Tá vendo aí? Tá vendo? Essa aí. Aonde, mano? Ali. Ah, tá, cara, ali. Como no helicóptero. Olha lá. Olha ali. Qual gosto de bala ali gosta. Ai, meu God. Corpores. Ah, não, mano. Pai, tá subindo essa casa. Tiver bom. Tá bom. Nós tá coisa, viu? Tá aqui. Ok. Deixa eu saber que vai. Tô só. Isso. Não, tá aí, né? Deixa eu. Deixa aqui. Vai. Essa parede que vai ficar chatão. Ai! Papai, vai. Para você aqui. Ah, não. Não está cross. Não quero mais. Não sei mais. Nossa, ai! É puxando. Ai! Solta, fuck, fica parado. Também fica parado. Ai, meu Deus. Oliver. Jesus Cristo. Ai, meu Deus. Mano do céu. Jesus Cristo, mano. É o sangue, mano. Ai, meu Deus do céu, mano. Meu coração. Olha. Agora. Ai! What the fuck? Sai. Calma. Tô pra correto. Calma. Já volto? Não. Acho que eu tô. Acho que eu tô mais canto. Ó. Fudeu meu! Ai, corre. Ah, não, tá logo. É só. Ó. Vou jogar assim. Olha. Esqui. Ela tá aqui. Rapaz. Em cima. Só pra vir. É pra cá, só aqui. Ah, é verdade. Alguém me diz como passa esse negócio? Você quer dar só? Como é? Fica parado. É parado. Só para. Que bicho? Foi, mano. Acho não. Tá pegando outro, velho. Ganhando! Para de quiser comigo. Não tô segurando ali. Eu digo pra trás não, meu. Ah, tá. Ah, não gosto disso aqui não. Ai, meu Deus. Ó, o bicho me lá. Você tá como que toquei, hein? É, tá bom, meu. Não, nossa! Vem, meu. Meu Deus do céu. Isso agora? Isso. Não sei como. Não, mas ai, meu Deus. Você ficou perto! Meu Deus. É só isso? Não sei voltar não. 5 minutos. Os boutiques. Se eu ver meu. Vem comprar. Tá. Bota. Tá vendo? Ah! What the fuck, meu Deus? What? Ah, mãozinha. Ah, não. Consegui. Então, ah, tá virada.
Que leva? Ah, meu pau! Tô parado. Não, nada, velho. Perdão, tô parado. Não mexe nem o mouse. A série vai fazer mais um. Aí, que meu amigo. Que é, meu amigo. Que mesmo. Mas eu culpado. Tá. Você pode voltar? Ah, não, tá. Tá, mas eu consegui. Tá aqui. Olha, já paro. Ah, a gente deve estar já. Socorro. Ah, saquei. Acho que eu. Acho que ela tá. Acho que foi rapidinho. Desliguei. Acho que eu tô. Saiu legal? Toma mais aí. Tá ligado? Oh, meu Deus. Bom. Pouco. Meu Deus. Eu tô causando. Pouco. Não corte não, vai vir bicho. Ai, meu pai, você tá me mandando uma coisa de vida. Minha cabeça é mais que eu falar. Bota uma menina na rua. Bora, tá aqui logo. Ai, pá, os trecosos. Vem. Ai, caralho, oi. Mandei isso você. Obrigado. Já deve voltar, mas que é isso? Coisa. Vamos comer. Do parque, se chama isso. Achou só a barraca. Só a barraquinha. Você lá daqui. Vocês acham. Barraquinha.